E aí, galera, tudo bem com vocês? O programa de hoje é super especial, todinho feito com o nosso chefe, Leston Júnior. Você vai conhecer um pouco mais desse cara que chegou com uma certa desconfiança do nosso torcedor, mas coube a ele nos dar a 30ª conquista. A TV Belo está no ar. Para começar, o chefe fala como foi para ele conquistar seu primeiro título aqui no Botafogo. Foi especial, né? Especial não só por isso, mas principalmente pelo contexto, né? Pela forma na qual fui contratado, né? No momento muito delicado do clube, o clube vindo de um quase rebaixamento, né? Vivendo um momento de instabilidade externa, vamos dizer assim, né? De muita insatisfação do torcedor e com uma certa desconfiança também, que é natural do futebol. E você conseguir, juntamente com todos, obviamente, mesmo com um cenário tão difícil, com um cenário tão contrário, sem dúvida nenhuma, que faz com que essa conquista seja ainda mais especial, porque é uma conquista de um título, mantendo uma hegemonia de um clube onde a responsabilidade é muito grande, onde a exigência é muito grande. Então isso comprova que o trabalho teve solidez, o trabalho teve uma boa diretriz para que a gente pudesse atingir esse objetivo. Ah, sem dúvida, né? Eu sempre digo que, primeiro, eu me considero produto do meio, por ter nascido dentro do futebol e ter tido oportunidades que poucos tiveram, né? Para se ter uma ideia, eu sou o treinador mais jovem a dirigir uma categoria de um clube como o Cruzeiro, por exemplo, né? Isso é algo que fez com que eu tivesse uma base muito interessante no que diz respeito à minha preparação para me tornar um treinador de futebol profissional, né? Eu vivi praticamente que 9 anos dentro de clubes grandes, em trabalhos de divisão de base, América Mineiro, Bahia, Cruzeiro, e isso me deu realmente assim uma condição muito boa de, em 2010, quando eu fiz transição para o profissional, eu já tivesse, principalmente no que diz respeito a método de treinamento, a conhecimento teórico e prático de uma planificação de trabalho, um trabalho voltado para alta performance, né? E a partir de 2010, já com equipes profissionais, isso acabou me ajudando, porque eu passei a ter uma condição muito mais voltada para a condução do dia a dia do que propriamente para as atribuições de dentro do campo. As atribuições de dentro de campo, de treinamento, essas coisas todas, ela foi desenvolvida praticamente nesses 9 anos na base. E a partir de 2010, as experiências foram muito importantes na condução do dia a dia. Gestão de elenco, gestão de comissão técnica, interagir com todos os departamentos do clube, interagir com a imprensa, interagir com o torcedor. Tudo isso acabou trazendo hoje uma bagagem que eu considero muito importante para aquilo que eu sou hoje como profissional. Total, né? Meu pai viveu 49 anos, futebol profissional, desde atleta, passando para treinador, diretor de futebol, cronista esportivo, né? Então, particularmente, eu desde que nasci, convivi com meu pai trabalhando no futebol, né? E isso para mim acabou sendo uma influência muito grande, primeiro para querer estar no meio, para querer primeiro ser jogador de futebol e aí, ainda nas divisões de base, meu pai teve a grande sacada de interromper, vamos dizer assim, né? De dizer, vai viver no futebol, então vamos se preparar para isso, mas para viver de uma outra maneira e de uma forma mais intensa, de uma forma mais longa, né? Vamos dizer assim, porque a carreira de atleta, ela tem data de validade, né? Ela normalmente gira em torno de 15, 16 anos. A carreira de treinador, ela é uma carreira muito mais extensa, muito mais longa, né? E aí eu fui me preparar, fui procurar me aperfeiçoar, estudar, para que eu pudesse realmente aproveitar as oportunidades que eu teria em função também da influência no futebol que meu pai tinha, por ter jogado em grandes clubes, e acabou isso me abrindo muitas portas.
Então, por isso que eu digo que a influência dele é 100%. Se eu sou treinador de futebol hoje, se eu conseguir hoje, né, ter aí 16 anos entre base e profissional trabalhando com futebol, eu devo muito a essa influência que ele teve na minha escolha da profissão. Meu pai deixou um legado muito interessante no que diz respeito ao futebol, principalmente no futebol mineiro, não só a nível profissional, mas também com projetos sociais, com franquias de escolas de futebol em comunidades carentes. E querendo ou não, isso te traz uma responsabilidade muito grande, porque além de carregar um nome, você carrega também toda uma história, tudo aquilo que meu pai fez dentro do futebol, né? Mas de certa forma, acho que isso acabou sendo bom para mim, porque aumentou a minha responsabilidade, consequentemente também aumentou tudo aquilo que eu precisava fazer a nível de estudo, a nível de concentração na minha profissão, vivenciar 24 horas. Eu não consigo me ver fazendo outra coisa que não seja no futebol, assim, né? Eu às vezes, a gente tem alguns momentos assim de loucura, né? Eu digo assim, que a gente fica pensando como seria se eu não trabalhasse no futebol. E até hoje eu não consegui, em momento algum, me enxergar fazendo nada diferente disso. Então, isso é sinal que a escolha foi acertada. Gerir, né? É muito difícil. Quando fala em gestão, as pessoas normalmente associam a negócio, a empresa, mas você ser um gestor financeiro, por exemplo, você lida com algo frio, né? Dinheiro, números. Gerir ser humano não é uma missão fácil. Tá tentando interpretar o que está pensando o outro, de entender que você está lidando com um ser humano que tem problemas, que tem família, que tem uma série de sentimentos misturados, né? Você pega atletas jovens que são muito ansiosos porque querem que as coisas aconteçam muito rápido. Na mesma proporção, você se depara com atletas que já estão, vamos dizer assim, no seu último terço de carreira e também gera ansiedade de como vai ser quando acabar isso, quando, né? Então, você administrar necessidades distintas, culturas distintas, isso, sem dúvida nenhuma, é algo que é desafiador. Então, isso, sem dúvida nenhuma, na minha visão das atribuições do treinador, gerir um elenco é, sem dúvida, o maior desafio. Então, eu me considero um treinador de uma linha voltada para a parte acadêmica, a nível de treinamento, de trabalhos de campo, né? No que diz respeito a comando, dentro de uma, vamos dizer assim, de uma democracia, onde obviamente que a última palavra vai ser sempre minha, mas sempre aberto a ouvir, sempre aberto ao diálogo, não só com direção, comissão técnica, principalmente com atletas, né? Para que eu consiga estar interagindo o tempo todo com todos aqueles que fazem parte de um trabalho. E isso, de certa forma, eu entendo ser algo bem, bem especial na minha condição, na minha condição de treinador, né? Conseguir agregar o conhecimento, agregar aquilo que eu tenho de convicção naquilo que faço, naquilo que proponho, mas ao mesmo tempo aberto ao diálogo, aberto a ouvir, para que eu tome a decisão baseada em tudo aquilo que eu vejo, tudo aquilo que eu acredito, mas também tudo aquilo que eu ouço das pessoas que estão envolvidas dentro do processo. Acho que de certa forma sim, né? De ser gelado, principalmente no momento mais delicado, no momento de uma derrota, no momento de uma dificuldade. Isso faz com que, às vezes, você saia de cena, se afaste um pouco, mineiramente falando, né? Quietinho, mais observando, mais ouvindo, te dá um pouco mais de base para, na hora de tomar a decisão, se aproximar da decisão mais correta, né? Eu acho que a questão do mineiro, do quietinho, faz com que eu consiga controlar bem isso para ter uma condução mais serena no dia a dia. E daqui a pouco, Leston fala se já está experiente ou se ainda continua aprendendo. Já já voltamos!
Visite a loja Belo Mania e adquira novos produtos da linha Carilu, como camisas oficiais, primeiro e segundo padrão, camisas de treino, aquecimento e linha infantil. Venha conferir na nossa unidade que está localizada na Orla de Tambaú, de segunda a sábado, das 9 às 20 horas. E não fechamos para almoço, aguardamos sua visita. Da TV Belo. O nosso programa é semanal, sempre às 19 horas. Temos também transmissões ao vivo dos jogos do Belo, com mais de 20 mil visualizações por partida. Agregue sua marca a uma plataforma de milhões de consumidores que é o YouTube. TV Belo, a TV do maior campeão. Eu me considero um eterno aprendiz, né? Eu aprendo todo dia, aprendo com todo mundo, a todo momento. Talvez o que os anos vêm me aperfeiçoando a cada vez mais é principalmente essa relação de gestão de ser humano, assim, de atleta, cada vez mais procurar entender o atleta, cada vez mais procurar me aproximar daquilo que é o cotidiano dele, né? Assim, por exemplo, eu posso entrar numa outra esfera, musicalmente falando, vai. Eu tenho preferências completamente distintas daquilo que hoje os atletas têm, né? Principalmente essa juventude, essa nova safra aí, essa nova geração. Mas saber o que eles gostam de ouvir, em algum momento pode me servir na hora de gerir, na hora de orientar, né? Eu estou citando um exemplo musical, mas tem outras coisas, gênero de filmes, essas coisas que pertencem ao ser humano, que pertencem ao atleta fora do clube, né? Acho que tudo isso faz com que eu me aproximar dessa realidade deles, me ajuda na hora de gerir, na hora de estar conduzindo todas essas emoções misturadas que é um atleta de futebol. Muitas vezes as pessoas não têm noção de quanto um atleta de futebol é solitário, assim. Porque a exigência, esses caras vivem uma exigência absurda diariamente e quem comanda precisa ser muitas das vezes o porto seguro desses caras, ser aquele cara que no momento de maior dificuldade vai ser o cara mais frio, que vai passar confiança e tranquilidade e não pilhar ainda mais. Então, todas essas atribuições, elas fazem com que o dia a dia vá te dando esse feeling de você ser aquilo que o atleta precisa e não aquilo que ele quer. E eu acho que nos anos que eu estou no futebol, uma das coisas que eu mais melhorei foi nisso, em procurar ser um pouco mais aquilo que o atleta precisa e não aquilo que o atleta quer. Eu nunca vou querer ser igual a nenhum deles, até porque isso é impossível, porque o ser humano é um indivíduo muito particular, né? Cada um tem a sua personalidade, as suas crenças, as suas convicções, mas tem muita gente assim que eu tive a oportunidade de conviver durante a minha preparação para treinador de futebol, né? Posso citar Muricy Ramalho, posso citar Adilson Batista, Levi Coupe, Vanderlei Luxemburgo, Dorival Júnior, né? Assim, foram treinadores que eu tive a oportunidade de estar um pouco mais próximo para que eu pudesse entender um pouco do que fez esses caras serem tão vencedores, né? E tentar trazer alguma coisa disso para a minha realidade, né? Quer seja a nível de treinamento, quer seja a nível de condução de vestiário, enfim, tudo aquilo que envolve a profissão. Então, talvez esses nomes que eu citei são assim, os nomes que eu tenho como referência e procuro ter
um pouco do aprendizado com cada um deles pôde me passar nas oportunidades que eu tive de acompanhar o trabalho. Então, assim, eu até na minha apresentação eu disse isso. Eu, naquele momento eu não entendia que havia uma rejeição ao Leicester. Ali havia uma rejeição ao clube, ao momento do clube. E não especificamente, eu não trouxe para mim essa rejeição. E se fosse pegar o meu histórico, principalmente na Série C do Campeonato Brasileiro, poucos profissionais têm os números que eu tenho na Série C. Então, assim, a direção do clube, quando me contratou, eu tinha a convicção que havia, por parte deles, uma confiança naquilo que eu poderia trazer de retorno dentro daquilo que eles tinham proposto, né? O Botafogo, por exemplo, não foi campeão paraibano pelo trabalho do Leicester. O Leicester foi parte do trabalho. Existem inúmeras pessoas envolvidas dentro de um processo, quando ganha e quando perde também. Então, às vezes, o treinador de futebol ele está num determinado clube e o clube vai mal, da mesma forma é atribuído só a ele a responsabilidade do insucesso do clube. Quando ganha, todo mundo tem mérito, e quando perde, esse mérito, esse demérito é só do treinador. Então, assim, eu sempre fui muito tranquilo em relação a isso, né? Eu sempre entendi que o treinador de futebol no Brasil, infelizmente, é atribuído a ele muito mais responsabilidades e méritos do que ele tem. Ah, vários, hein? Vários. Mas talvez o maior deles, assim, seja o Zico, né? Eu tenho, assim, realmente uma admiração muito grande por tudo que foi o Zico enquanto atleta e pós-atleta também, né? É um cara que tem, assim, uma carreira maravilhosa enquanto atleta e depois que encerrou, sempre se destacou pelo lado bom, assim, né? Sempre foi um cara que esteve ligado o tempo todo a coisas boas. E no futebol isso é muito difícil, né? É um meio, assim, realmente muito dinâmico, onde as pessoas, você é bom hoje, amanhã você fica ruim, depois você fica bom de novo. E você pegar um atleta que ao longo da carreira ele sempre foi visto como um cara assim ímpar, né? Eu gostaria de ter tido a oportunidade de treinar. Não, isso é bacana, eu vejo de uma forma carinhosa. O Tite hoje é, sem dúvida nenhuma, a maior referência de treinador no Brasil. Mas o Tite, sem dúvida, não só por ser o treinador da seleção, mas também por ser um treinador vitorioso nos últimos anos, um cara que tem uma conduta assim, muito, muito interessante de gestão de grupo, de relação com a imprensa. E é bacana, né? Eu vejo de uma forma legal, bacana, e que bom que esse apelido aí tem uma referência aí ao treinador hoje de maior notoriedade no país. Verdade, sinceridade, e essa serenidade, essa tranquilidade. A minha base familiar, a minha referência familiar, ela é muito voltada para isso, assim. Sou de uma família de 5 filhos, onde a nossa relação entre irmãos, pai, mãe, sempre foi baseada com muito respeito, com muito diálogo e sempre falando a verdade, mesmo que em alguns momentos a verdade doa um pouco ou nos chateie, né? E o futebol é um meio onde muitas das vezes é proibido falar a verdade, porque as pessoas se doem muito, é um meio muito melindroso, né? Onde às vezes você fala uma coisa, as pessoas levam para o coração, né? Vamos dizer assim, às vezes você faz uma colocação profissional, as pessoas levam isso para o lado pessoal. E eu procuro ser assim na minha relação. Muitas das vezes as pessoas perguntam como eu consigo manter um bom ambiente com um grupo de atletas. E eu digo que a minha referência foi a minha família. Como toda família,
A gente às vezes quebra o pau, às vezes a gente não concorda com muitas coisas um do outro, mas nunca se perde o respeito e nunca deixa de se falar aquilo que tem que ser dito. E eu trago isso para o meu dia a dia no futebol. Procuro ser assim, não só com os atletas, mas com todas as pessoas que eu convivo, de ser verdadeiro, mas principalmente leal. Não é deslealdade você discordar, você, às vezes, vamos dizer assim, no linguajar popular, quebrar o pau internamente, mas sempre voltado para um objetivo. Na família, pelo bem comum. Nos clubes, em busca dos objetivos. E no último domingo, fomos à cidade de Salgueiro. Foi a nossa estreia na Série C, uma Série B. Conquistamos um pontinho e isso é muito bom porque foi fora de casa. Parabéns a todos os atletas e comissão técnica. A TV Belo vai ficando por aqui. Lembrando que no próximo sábado tem jogão no Almeidão às 19 horas. Botafogo versus Náutico, vamos lotar a nossa casa. Já passamos os 9 mil rumo aos 10 mil inscritos. Contamos com a sua ajuda. Chama amigos, familiares, cachorro, papagaio. Chama todo mundo para se inscrever e curtir. Tchau! Até terça!